Olá, o Exército Brasileiro aproveita o evento teste do tiro esportivo que acontece essa semana aqui na Vila Militar, no Complexo de Teodoro, na Zona Oeste do Rio de Janeiro, para fazer o último treinamento em segurança pública antes dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. A NBR acompanha esse treinamento. A gente pode ver aqui um bloqueio formado com a ajuda de um blindado nessa via que é a que dá acesso à entrada principal do Centro Nacional de Tiro Esportivo. E aqui os militares, eles estão parando os veículos, fazendo controle de quem acessa essa via. Eles contam também com a ajuda de câmeras que estão monitorando as ruas próximas ao centro e transmitem imagens em tempo real para centros de comando e controle. Durante o treinamento participam cerca de 800 militares, mas esse número durante os jogos será bem maior, chegará a 5.500 militares, já que a Vila Militar abriga 10 instalações esportivas onde acontecerão inúmeras competições ao longo dos jogos. Mais informações nas nossas redes sociais e na nossa programação. Do Rio de Janeiro, Carolina Rocha.